Salve, galerinha do YouTube. Vamos continuar aqui trabalhando com o Allegro. A gente vai estar melhorando a nossa função de colisão, né? Para isso eu vou criar duas imagens aqui, dois círculos. Um Paint, um vai ser da cor azul, o outro da cor vermelha. A gente vai fazer uma funçãozinha de colisão melhorada, né? Como ela aqui de colidir X. E eu vou estar explicando que está acelerado, mas é tudo que a gente já fez, né? Está adicionando duas imagens, vou colocar dois objetos aqui de tipo bitmap, imagem A, imagem B. Aqui é a nossa função de colisão, ela vai trabalhar com estrutura, né? Struct obj A, struct obj B. Está em ponteirinho e a função vai ter mais duas variáveis, né? Mais dois parâmetros aí. Vai ser, os dois vão ser de tipo bitmap. Vai ser o bitmap imagem A e imagem B. A gente vai fazer uma colisão entre eles. Uma colisão melhorada, né? Belezinha? Vou colar a função aqui. Aqui a gente vai criar a função, né? Chamada ali no while. Aqui a gente cria a função. E aqui em cima a gente vai criar as estruturas, né? Chamadas de tipo objeto, porque ela tem que estar em cima da função, porque senão a função não vai conseguir encontrar, né? Ela não vai existir, tem que estar em cima. Os objetos vão ser os padrões que a gente costuma usar. A janelinha X, janelinha Y, a posição X, posição Y, a largura e a altura. Estrutura de tipo objeto, aqui a gente vai criar os objetos. Vou chamar aqui de bola A, WX0, WY0, 200x200 e o tamanho vai ser de 50x50. Mesma coisa ali para o nosso ball B, aqui embaixo a gente vai exibir um draw sprite. Nossa primeira imagem, a imagem A, a gente vai colocar aqui os atributos da nossa estrutura, bola A.x, bola A.y. Belezinha? Aqui é OBJ, né? Esqueci de pôr ali. Aqui a gente vai destruir os objetos, né? Os ponteirinhos. E OBJ também. Vou fazer um teste para ver. A imagem apareceu. Só para teste mesmo. Vamos colocar o segundo objeto. Belezinha. Está ali como ball B. Como... Só colei para ir mais rápido. Bom, agora a gente vai fazer a funçãozinha dos controles, que a gente precisa movimentar um objeto para fazer a colisão, né? Que a gente chama a função control. Vamos criar ela aqui embaixo. A gente está cansado de ver essa função aqui de controle. Então eu vou só colar. Belezinha? Vamos movimentar aí. Está movimentando a nossa bolinha azul. Vamos utilizar agora a função de colisão, né? Collidir. A gente coloca o nome dos objetos, simplesmente ball A e ball B. Põe um i comercial antes, né? Que é ponteiro. Aqui as imagens, a imagem A, a imagem B. E aqui na função de colisão, vamos criar ela aqui, né? Primeiramente, eu vou estar atribuindo aqueles A que aponta para WX, A que aponta para X, A que aponta para Y. Eu vou colocar tudo aqui nessas variáveis aqui, para ficar mais simples, ficar menos bagunçado. Não é obrigado não, mas é só para a gente poder entender melhor. Ok? Fazer a mesma coisa para o B. Esse é AWX, AWY, AX, AY, AW e AH. Joia, joia. Então, beleza. Vamos fazer uma simulação aqui no Paint da colisão entre dois objetos. Vou usar dois quadrados aqui. O azul vai ser o primeiro, o vermelho o segundo aí. Vou colocar as coordenadas x, y neles. A gente já viu que colidiu, né? Essa área, essa interseção entre os dois é a colisão. Eu vou chamar de ponto C, né? O nosso objeto C é a colisão. A gente precisa achar a posição x, a posição y, altura e largura. O CX, ele vai ser o X que tiver o maior valor. No caso aqui é o B. O BX é maior do que o AX, ok? Está mais perto do
a nossa colisão ali está em verde. CY é a mesma coisa. O maior seria o BY também, o que está mais perto do C. O AY está lá em cima, está longe. Então, CY igual a BY. Agora a gente tem que achar a largura, né? A largura é a largura de qualquer um dos dois objetos. Vou usar o A como padrão. E é o AW menos o X de A, a diferença entre o X de A e o X de B. Então a gente coloca aqui AW menos o BX menos o AX. Por que o BX primeiro? Porque ele é maior. A gente não vai tirar do A porque o A é menor, né? Ele não tem o que tirar. Para a altura, a mesma coisa. CH, tanto faz o AH quanto o BH, vou deixar o A que é padrão para a gente agora. Menos o BY, que está mais perto, menos o AY. É a diferença aí. O BY é maior, então a gente vai tirar dele. Bom, por exemplo, nesse exemplo, se eu colocar o BX na frente, a fórmula vai mudar, né? Agora o CX vai ser o AX, porque o AX está na frente, o BX está atrás. E o CY continua o mesmo. O BY continua lá embaixo, o AY lá em cima. Então ele é o mais perto do ponto verde, né? Já o comprimento vai ser igual o A, por exemplo, né? O nosso padrão, menos a diferença entre BX e AX. Como agora o AX é maior, o AX vem primeiro. A gente vai tirar o BX do AX ali. Ok? Para o H é a mesma coisa. Coloca AW menos, continua sendo BY, né? BY menos AY. Que o AY é menor. Já, essa vai ser a formulazinha para o nosso código, né? Para o nosso sistema de colisão. A gente vai achar o meio, que é o verde, e a gente vai verificar se houve colisão entre o objeto, se alguma outra cor, que não seja essa rosa aí, né, que é a transparência, não colidiu. A gente vai fazer isso para os dois, né, tanto para o A quanto para o B. Se colidiu, as duas bolinhas que estão ali dentro, aí ele vai retornar sim, né, para a gente. Houve colisão. Bom, aqui na função, a primeira coisa que a gente vai fazer é a função normal de colisão, que a gente já usava antes, para poder economizar processo. A posição x mais o seu comprimento de A, se for maior que o bx, e se o ax for menor que o bx mais o seu comprimento, se o ay mais a sua altura for maior que o by, e se o ay for menor que o by mais a sua altura. É a nossa fórmula para colisão, né? Ela vai retornar 1, dizendo que bateu. Se não, vai retornar zero. A gente vai testar primeiro com a simples. É sempre bom testar para saber se está tudo ok, né? Se ele colidir, eu quero que ele exiba o retângulo que está ali embaixo. O retângulozinho amarelo. Vamos diminuir aqui as imagens, que estão muito grandes, né? Vou colocar ali 50 por 50, que é o tamanho que está marcado na nossa estrutura. E vamos fazer um teste. Beleza? As bolinhas. Colidiu, acendeu amarelo. Só que se ele colidir aqui, ó, no box, ele dá como sim também. Não é isso que a gente quer. A gente quer somente o gráfico, né? Vamos ter que ignorar ali o rosa. Então vamos criar. Primeiro a gente verifica se houve colisão entre o box, para poder economizar processos. Caso isso acontecer, a gente vai verificar se houve colisão entre o gráfico. Para isso, vamos criar algumas variáveis aqui, né? O nosso box de colisão, CX, CY, CW e CH. Quatro auxiliares aqui, né? E a X, que é a imagem, X, e a Y, IBX e BY. Variável IJ ali também para o contador. Aqui é o seguinte, se caso o AX for maior que o BX, como a gente viu lá no Paint, o CX vai ser igual ao AX. O comprimento vai ser o BW menos o AX menos o BX. Lembrando que o AX é maior, então a gente tem que tirar dele, né? AX menos BX. Nossa variável IAX vai passar a ser zero, porque eu não vou precisar fazer ajuste. O BX tem que fazer ajuste. Então vai ser BX vai ser igual ao comprimento dele menos o comprimento da nossa caixinha de colisão.
Beleza? Agora, se o ax for menor, né? Se o bx for o maior, então agora o cx vai ser igual ao bx, ele é maior. A fórmula é a mesma. O comprimento da nossa área de colisão vai ser igual ao comprimento de A menos o bx, que é o maior, menos o ax. Ok? Aqui essa fórmula, né? Cx igual a bx. E embaixo, Cw igual a W menos o bx menos o ax. É a mesma coisa que está ali. Beleza. Aqui a gente vai complementar ali, né? Agora o bx é igual a zero. E o iax tem que fazer a compensação ali. Aw menos Cw. Ok? Bom, agora a gente copia tudo e vamos repetir para a posição y, né? É só substituir onde for x por y, onde for w por h. Beleza? Em todos os termos aí. A fórmula é a mesma, tanto para a altura quanto para a largura. Já obtemos a posição x, a posição y, a largura e a altura da nossa caixinha de colisão. Agora a gente tem que vasculhar dentro dela para saber se não tem nenhuma outra cor diferente, que não seja a cor rosa. Então vamos lá, vamos utilizar para isso dois laços for, contador QI que vai contar a largura do objeto, da nossa caixinha, e o J vai estar contando a altura, né? CH. Quanto for menor que CH, J++. Aqui embaixo vai ter a condição, né? A gente vai utilizar uma função nova aqui, que é o getPixel. Ele vai pegar uma posição na tela e vai ver que cor que é o pixel. Vamos utilizar a imagem A, né? Que é o nosso ponteirinho de bitmap. E aqui a gente vai verificar as posições I e J, né? Que é a posição X e a posição Y. E vai ser o seguinte, vai ser o i mais o awx mais o i ax, ok? Já a posição y vai ser o j mais o awy, eu fiz do jeito mais simples possível, mais o i ay, ok? A gente vai verificar se não tem uma cor diferente da cor rosa, que é 0xff 00ff. Se isso aconteceu, ele vai dar um retorno como 1. Mas também vamos comparar o objeto B e saber se o objeto B bateu também. Só copiar aqui e colocar, né, o objeto B também. O mesmo sistema. Aqui tem que pôr uma exclamação, né? Que é se ele for diferente. Dois iguais é igual. Exclamação é diferente. Se aconteceu, ele retorna 1, quer dizer que bateu. Vamos testar? Está aqui os nossos dois círculos. A colisão normal está funcionando. Aqui ele não está atingindo o box, ele está ignorando onde é cor de rosa, né? Onde tem a transparência. E a gente pode ver que a nosso sisteminha de colisão está bem mais preciso, né? Vamos testar nos quatro cantos aí, em cima, embaixo, direita, esquerda, diagonais. É, joia? Funcionando. Bom, agora vamos alterar aqui a imagem para a gente ter certeza aí de que está tudo funcionando, né? Vou pintar aqui de rosa, vai ser um formato diferente. Vou mudar o outro também, fazer qualquer coisa aqui. Vou fazer uma cruz. Uma cruz. Só para testar. Belezinha, aproveitar esse rosa que está aqui. Beleza, onde for rosa não pode dar colisão. Está aí a nossa cruz. Ó, nossa colisão funcionando perfeitinha em ambos os cantos. É isso aí. É, joia. Espero que o pessoal tenha gostado aí.
Agora vamos fazer um teste aqui no nosso dinossauro, né? Dinossauro, joguinho dinossauro do Google. Do Google Chrome. A função já está colocada aqui, né? Colidir underline ex. Coloquei aqui Dino, enemy, o inimigo sorteado. A imagem é a mesma, porque é o Masked Bleach, né? A gente pode usar o Masked Bleach. Aqui a gente tem que colocar essa linha aqui para poder zerar as variáveis. Eu esqueci de pôr, né? Funciona também sem isso, mas é bom colocar. Vamos fazer um teste aí. É a joia. Tá pegando certinho. É, agora está atingindo exatamente no gráfico e não no box. Eu removi aqueles montes de quadrado lá que a gente fez, aquela gambiarrinha. É, isso é uma joia. A gente pode adaptar e colocar em todos os nossos joguinhos aí para ficar mais preciso. Alguns não precisam, né? É no dedão do pé. Isso aí, só brincar. Fazer uma alteração aqui, eu vou trocar as cores usando o Flood Fill. Só brincadeira, o tutorial já acabou, né? É, não, aqui é Score, né? Belezinha, para simular a noite aí. Quem gostou aí, não esqueça de dar um like. E até a próxima aí, galera. Valeu!